gente boa, beleza? Resolvi fazer um vídeo. Resolvi fazer aí o meu primeiro vídeo aí pro canal. Vídeo que eu tive aqui com o meu controle de PS4. Talvez muita gente tenha também esse probleminha aí, simples, fácil de resolver. Você não está precisando ter que levar para uma assistência ou então comprar outro controle. Tiver que pagar, gastar um dinheiro aí, uma grana para resolver uma coisa bem simples, que no máximo que você vai gastar aí é uns 20 reais, beleza? Então, o que acontece? Meu controle parou de funcionar, esses dois botões aqui, o da seta para cima e o L2, pararam de funcionar. Os outros demais continuam funcionando corretamente, tudo ok. Eu achei que o controle não caiu no chão, não caiu nenhum produto, não derramei nenhum produto sobre ele, mas parou do nada. Então achei que de repente poderia ter sido algum problema no circuito integrado dele, mas resolvi abrir para ver o que está acontecendo, com toda a cautela, entendeu? E consegui identificar o probleminha. Esse cara aqui, essa película condutora aqui, percebi que esses filamentos aqui, onde passa os contatos aqui, alguns contatos estavam gastos, e exatamente fui seguindo o filamento até identificar da seta e do L2. Bom, resolvi comprar. Isso daqui custa mais ou menos 15 a 20 reais, Já tirei os parafusos deles. Os parafusos deles a gente pode estar retirando com essa simples chaves aqui. Simples chave. Exatamente Phillips. Essa daqui é uma fendazinha bem fina, não sei exatamente a numeração dela, mas ela pode estar usando também, beleza? Bom, eu já abri ele aqui, já tirei os parafusos, vocês estão vendo, tá? Vou continuar retirando. O primeiro passo aí, tirar os parafusos. Todo cuidado aí, galera, na hora de abrir o controle, porque o equipamento é bem frágil aqui. Auxílio da chave aqui para poder estar abrindo ele. Galera que trabalha com o celular, sentando no celular, faz isso daí de olho fechado. Aqui tem essa conexão aqui que é para o sistema de iluminação do controle aqui, Vou tirar esse cabinho aqui do slot, a gente tira aqui. O controle tem essa bateria, A gente vai estar retirando a bateria, retirando a energia do controle. Lembrando, galera, que evitar ao máximo o contato com a placa, por conta da nossa eletricidade estática do nosso corpo. Vou deixar aqui do lado aqui. Aqui temos um parafuso Phillips, praticamente a mesma numeração de todos os parafusos da carcaça. A gente vai estar retirando aqui essa proteção aqui da bateria, aí vocês estão vendo aí a placa. Todo cuidado para encostar esses circuitos integrados aqui. Bom, tem gente que tira essa solda para poder tirar esse motorzinho aqui que faz exatamente o controle vibrar, mas aqui não é necessário. Bom, não vou retirar o trabalho de fazer. Bom, aqui temos esse outro
contato aqui que a gente vai estar tirando aqui do soquete, ok? Para você retirar ela tem uma cavidadezinha aqui, você pode estar puxando através dela, simples, pronto, soltou. Bom, logo em seguida a gente vai estar retirando essa placa daqui, tá ok? A gente puxa aqui, ó, deixa eu ver pra vocês, a carcaça, ó, retiro a carcaça, olha aqui, isso aqui, ó, beleza? Tá aqui o sistema do controle e a película condutora. Bom, é a primeira vez que eu vou tirar essa película, galera, posso ter pego surpresa, mas acredito que não tenha muito mistério, né? Então vamos lá, simples assim, galera, simples. Vamos acompanhando o vídeo aí. Então, aqui para retirar essa placa aqui, a gente tem umas travas aqui, ó, não sei se vocês estão vendo. Essas travas aqui, a gente vai estar pressionando ela para fora e retirando a placa. Aqui, jogando para cima. Aqui do outro lado também. Pronto, tirou a placa aqui. Tá vendo aqui porque muita gente prefere retirar esse vibrador aqui, esse motorzinho do vibrador da placa. Aí, mas não tem muita necessidade. A gente vai mexer nesse cara aqui. Se vocês estão vendo aqui, filamento gasto, tá vendo? Não sei se foi defeito de fábrica. Bom, tava funcionando, parou de funcionar. E eu encontrei isso aqui desse jeito aqui, ó. O filamento aí, ele gasto. Não caiu nenhum produto aqui. Eu vou estar retirando ele aqui, travado. Ele fica travado aqui, ó, e encostado. A placa vem e encosta nesses, tá vendo aqui, nesses contatos aqui da placa. Interessante que vocês estão vendo aqui, a gente percebe que esse filamento está gasto, como se tivesse acontecido parecido de algum curto, né? Bem diferente. Deixa eu ver aqui para mostrar para vocês melhor. Aqui, ó, esse aqui, exatamente aqui, como se tivesse acontecido algum curto. Bom, a gente vai montar aqui a película corretamente. Vamos ver como é que ela vai se comportar aqui e até porque entender o porquê desse problema, né? Bom, liberando lá atrás, a gente pode estar retirando aqui. Tá retirando aqui, ela puxando ela, porque ela tem a abazinha para prender, é maior do que a entrada aqui. Beleza. Bom, a gente vai estar retirando agora ela desse sistema aqui que é meio chato pra caramba de tá mexendo. Tem que tomar um cuidado, as peças aqui são bem frágeis, entendeu? Aqui tem um sistema de mola, tá tomando cuidado pra gente não tá danificando aqui. Danificar uma peça aqui, meu irmão, ferrou, já era. Bom, a gente tirou. A gente já tá. Vou prestar atenção, galera.
cada detalhe aqui do equipamento que a gente está montando, porque cada botão é diferente um do outro, entendeu? Inclusive o formato de cada peça não tem erro não, porque você vê que cada peça encaixa no seu devido lugar, entendeu? É só pra gente não errar e colocar uma peça ao contrário, diferente das outras, ok? Tá colocando aqui do lado aqui, ó. Esse aqui tá retirando do outro lado. A molinha continua aqui, cuidado para ela não sair, partiu para outra. Aí, ó. Deixa eu posicionar direito. Show de bola. Tirou aqui. Puxa esse controle aqui, ó. Puxei ele, tá vendo? Se puxando ele, você consegue retirá-lo com todo cuidado. Aqui você também vai ter que retirar devagar. Pronto, retirou isso aqui desse jeito. Pronto. Bom, praticamente, parcialmente ela já está liberada aqui. Está retirando o filamento. Simples, né? Mas tem que tomar cuidado aqui para não danificar o equipamento. Aí, ó, esse cara aqui, ó. Agora vamos partir para o outro. Vamos montar aí. Galera, uma coisa aí que passar para vocês. Eu fui comprar isso daí, eu não sabia. Eu fui descobrir depois que eu cheguei lá. Tem mais ou menos, aonde eu comprei, mais ou menos uns 3 filamentos desse aqui, diferentes, tá? Perguntei o rapaz lá, o vendedor, ele informou que, eu falei, o meu controle é original. Ele falou, bom, existem 3 diferentes para o controle original. Então, o interessante, se realmente você tiver com defeito nesse cara aqui, se você puder retirá-lo e levá-lo, entendeu? Para saber qual que é, se é exatamente esse. Porque coisas simples, detalhes simples, no filamento, no desenho de cada película, isso daí pode interferir na saída e na entrada aqui, entendeu? Fica essa dica aí para você não tá cometendo esse erro aí. É um erro que eu quase cometi. Bom, esse aqui é o película nova, tá até com etiquetazinha aqui. Bom, acho que não vou nem retirar a etiqueta, pode estar atrapalhando lá depois na hora de colocar ela. Porque essa etiqueta aqui é bem fina também. Acredito que não deva atrapalhar, mas vou tentar retirá-la. Bom, não estou conseguindo retirá-la. Vamos deixar ela aqui mesmo. Vamos deixar ela aqui mesmo. Bom, partiu. Vamos instalá-la. A instalação aqui a instalação é simples. Só encaixar tudo direitinho. Aqui tem essas presilhas aqui, ó, que ela entra ao contrário, justamente para poder travar ela, a película. A gente vai estar colocando aqui, é o seguinte, a gente vai estar colocando primeiro essa parte aqui, ó, de cima, ó, essa parte aqui, pronto, isso aí, colocou, a gente já prende ela aqui. Prendeu, show de bola. Aqui a mesma coisa, vamos ver se a gente coloca aqui dentro logo a passagem dela
Toma cuidado, galera, para não danificar o filamento aqui e não, sei lá, criar rachadura, algo mais. Bom, acredito que ela entra por aqui assim. Tem um jeito melhor de você colocar. Foi. Beleza. Já encaixo ela aqui já atrás. Fica travada. Pronto, já tá travada aqui. Precisa de uma pressão, mas aí a gente coloca aqui primeiro, depois travar ela bem e pressionar. Pronto. Isso aí. Clicou, travou. Bom, aqui ela vai estar com a... Claro que ela é nova, né? Não vai ficar 100% travado. O que vai travar ela aqui vai ser exatamente os contatos dos botões. E é algo que realmente é o certo, né? Quanto mais ela ficar com pressão, principalmente aqui, ela vai ter melhor um contato aqui. Esse sistema meio estranho, particularmente dizendo, mas bom, enquanto tem dado mais certo do que errado, né? Erro. Vou tentar colocar logo essa placa aqui para poder travar ela. Aqui a placa aqui, colocando. Colocar no lugar, a gente trava ela. Pronto. Tá travado. Agora vamos colocar os botões aqui, que eu acredito que seja a parte mais chata de colocar, ou não, né? É simples, tem estéreo, tudo encaixado. Cachorro latindo pra caramba aí. Cachorro. O sistema de mola ela já encaixa, já cai, já redondinho, já funcionando. Vamos partir pro outro. Bom, colocada a película no lugar, os botões nos lugares, tá direitinho, rodando direitinho. Barulhinho aí, ó, da pressão, tudo ok, correto. A gente vai estar então agora recolocando aí o equipamento de proteção da bateria. Ou melhor, a gente vai estar colocando esse cara aqui, ó, esse cara aqui, para facilitar. Tem como colocar ele também, mas eu acho melhor colocar ele aqui primeiro para a gente não ter um problema. Esse cara aqui, ó, engraçado esse pode ter que tirar, mas não precisou tirar, tá vendo? Esse touch aqui, né? Ele é colocado
dessa seguinte forma, que você vê que ele não encaixa aqui, ó, não encaixa, ele é colocado do jeito que formata aqui, assim, ó, pronto, aí aqui, fechou. Só que esse cara aqui, bom, é dessa forma, do lado de cá. Fica solto assim mesmo, depois que a gente colocar o controle que ele vai fixar melhor. Só tem uma coisinha aqui, cara, que a gente vai precisar da chave, que é para colocar essa ponte para cá. Eu vou ter que chegar aqui em cima. Isso aqui. Pouco. Vou tentar dobrar ele aqui, que ele encaixe melhor. Agora foi. Aí. Bom, isso aí, galera. Esse cara aqui deu um trabalho aí pra colocar, que ele é encurvado, mas a gente conseguiu trazer ele pra cá. Agora é colocar a proteção da bateria. Tem um local certo para encaixar. Pronto, tá no lugar. Agora é só acrescentar o parafuso aqui, ó. Travar ela. Show de bola. Bateria, ela tem uma entrada para você não errar, né? Positivo e negativo. O slot aqui, o soquete dela exatamente tem esse furo de um lado para poder vazado para poder entrar aqui com corpo dela aqui. Se você tentar botar do outro lado, você não vai conseguir, porque ela só entra de uma forma, de um jeito. Bom, bateria no lugar, controle funcionando. Vamos acrescentar essa capa aqui. Vou mostrar aqui o controle funcionando aqui com, se a gente colocar essa capa aqui. Isso aqui da mesma forma, tem um contato aqui de um lado, entendeu? E aqui você tem um contato do lado de cá. Vou colocar aqui, ó. Show. Você vê que minha mão é grande pra caramba e as peças são tudo minúsculas. Bom, isso aí, ó. Tá vendo aqui? Encaixa desse jeito. Pronto, fechou. Show. Pronto. Agora é só acrescentar os parafusos. Apertar aqui o botão aqui, ó. Aí, ó. Funcionando, tá. O videogame tá lá dentro, ter ligado a televisão já. Agora
correr lá pra sala para poder tirar lá do videogame que deve ter ligado lá. Colocar esse parafuso aqui, simples, rápido. Aí. Tá aí, galera. Controle funcionando. Videogame. Ligou o videogame lá na sala. Tudo ok. Resolvido o problema. Esse cara aqui, ó, custou uns 17 reais. 17 e pouco mais ou menos. Poderia ter gastado bem mais do que isso. Eu não procurei ver quanto ficaria numa assistência. Bom, um controle desse aqui tá mais de 200 reais. Então, problema resolvido. O problema que não caiu, é um defeito de fábrica, só que já tinha passado a garantia há muito tempo. Então o jeito é assistência técnica ou você tentar resolver. Coisa simples assim você pode resolver. Se você curtiu o vídeo aí, compartilhem ele, se inscreve no canal pra gente poder entender que esse vídeo aí valeu a pena aí ter feito e ajudou bastante gente. Que eu possa estar fazendo outros vídeos aí que venha tá acrescentando coisas boas aí, ajudando a galera aí. Valeu? Tamo junto aí. Um abraço.